Quinta-feira, 2 de março. Boa tarde, investidor. O Ibovespa opera próximo da estabilidade, mas predomina o sinal negativo. O mercado interno precifica incertezas quanto ao futuro da Petrobras e o PIB do Brasil abaixo do esperado para o quarto trimestre. A economia brasileira recuou 0,2% no quarto trimestre ante o terceiro, abaixo da projeção. Na comparação anual, entretanto, o Produto Interno Bruto cresceu 1,9%. O PIB fechou com expansão de 2,9% no acumulado de 2022. A EDP é a maior alta do Ibovespa, em repercussão ao início do processo de fechamento de capital. A Energias de Portugal, controladora da companhia, protocolou o pedido de oferta pública de aquisição na Comissão de Valores Mobiliários. O valor por ação proposto pela companhia é de R$ 24,00, correspondente a um prêmio de 22,3% em relação ao fechamento de ontem. A PetroRio também é destaque positivo no índice, após reportar lucros de quase R$ 190 milhões de reais no quarto trimestre. O resultado é 19% superior ao do mesmo período em 2021. Além disso, a PetroRio afirmou que a produção inicial de um novo poço no Campo de Frade estaria maior que o projetado. Em contrapartida, a Petrobras oscila entre perdas e ganhos e chegou a ser a principal contribuição negativa para o Ibovespa. O mercado recebeu positivamente a apresentação de lucro líquido recorde no quarto trimestre, de R$ 188 bilhões, 77% superior na comparação com o ano anterior. A estatal também aprovou dividendos de quase R$ 36 bilhões, mas sugeriu retenção de uma parcela do montante como reserva. A Ambev é outro destaque negativo no Ibovespa, em reação aos dados do quarto trimestre. A fabricante de bebidas reportou o lucro líquido de R$ 5 bilhões, 36% de alta na comparação anual. No entanto, a divisão de cervejas apresentou desempenho abaixo do esperado, de acordo com o Bradesco BBI. O BTG Pactual considerou os resultados fracos por questões qualitativas. Fora do Ibovespa, a Oi desvaloriza. Ontem à noite, a empresa ajuizou um novo pedido para uma nova recuperação judicial na Justiça do Rio de Janeiro. Por outro lado, a C&A opera em alta, em reação ao balanço trimestral. A varejista reportou lucro líquido de R$ 213 milhões no quarto trimestre do ano passado, alta de 38% em relação ao mesmo período em 2021. O Citi comentou que a empresa conseguiu melhorar sua margem bruta e entregar uma sólida geração de caixa. Para assistir ao Minuto Trade News assim que for publicado e acompanhar outros conteúdos sobre investimentos, se inscreva no canal da Nomus no YouTube e clique no sininho para ativar as notificações. Claro, não esqueça de deixar seu like aqui no vídeo. E para acompanhar reportagens, conteúdo especializado e notícias em tempo real sobre o mercado financeiro, acesse o portal do Trade News. O link está aqui na descrição. Bons negócios e até amanhã!